Nesse sábado, faz 45 anos que o Rei Pelé fez seu último jogo profissional. Foi lá nos Estados Unidos, pelo Cosmos, contra o Santos. Não vai aparecer outro Pelé. Apareceu Messi e Maradona, que são absurdamente acima da média. Mas Pelé é difícil aparecer outro. Sobre esse último jogo, compartilhe meu blog. Clique na descrição da postagem, você tem um relato dele lá. Até mais.